Olá, gente boa, tudo bem? Estou aqui filmando esta tomate no meu quintal, tá vendo como é? Tá vendo? O tomate. Na salada é bom demais, né? É isso aí, gente boa. Se inscrevam no meu canal, viu? Dê aquele like, beleza? Se inscreva no canal, José Adilson, me ajude aí. Tá vendo? Aqui, ó. Tomates. Pé de melancia. Aqui uns dias elas estão botando melancia aí. Pé de capim santo. Pé de mastruz. Tá vendo? Mastruz. Diz que isso é bom pra gripe, né? É, pé de maracujá, ó. Tá vendo? Pé de maracujá. Feijão de corda. Tudo isso plantado no meu quintal, tá vendo? Tomates novamente. Melancia de novo. Tem até erva barbosa, tá vendo? Pois é, gente boa, se inscrevam no canal José Adilson, viu? Pra gente poder ter vídeos novos para assistirmos. E também aqui, ó, pé de banana, tá vendo? Pé de manga. Olha, manga verdinha, né? É isso aí, se inscreva no canal José Adilson, viu? Obrigado.